Fala galera, estamos aqui numa trip que a gente tá numa trilha de uma cachoeira. E é uma trilha até aqui um pouco grande. É difícil pra caramba. Estamos fazendo várias imagens aqui com o Mavic. E a gente vai postar aí pra vocês. Valeu! That's not how my story goes. You could be my hero before I let you go. Nós chegou aqui num lugar que chama Mirante da Árvore. Essa aqui é a vista. Every time I've let you in, you've let me down. And the people who say that it's magical, no, that's just how their story goes. Tell me if I let you in, will you be my fault? No, I won't fall for you.